Primeiro vídeo meu. Firmeza. Tô com um mega capacitor Taramps 300 Fahrenheit, uma TS 400, fiação Tec 9, só que essa aqui é de 8mm, tá muito fina. Tem que dar um jeito de colocar uma de 21, porque tá a bateria aqui, ó. Vou explicar, a bateria aqui eu já tenho uma Moura de 60 amperes, 3 fontes de PC. Isso aqui é uma gambinha, mas tá dando pra segurar. Tá marcando 14,7. Esses fios aqui, ó, no voltímetro marca, acho que fora marca uns 12,7, e aqui tá marcando 12,2 por aí, porque por causa da fiação é muito fina. Aqui é um fio que eu puxei da bateria. Esse aqui é o do Pomoro. Eu fiz aqui, ó, é meio gambinho, mas tá valendo. Tô com um Pioneer 310 D4, uma caixa palhetada. Essa caixa aqui, meu irmão, boa demais. Dispara alarme facinho. Coloquei no carro colega meu. Tô com um Pioneer bolinha, certo? Só que a bolinha dele tinha sumido, eu improvisei e coloquei outro. 4 alto-falante de porta, 5 polegadas, B-Boost, 35 RMS. Mais pra frente tô querendo colocar um kit 2 vias Bravox na TS400 e uma TS600 da Taramps. Ou se não, tô querendo colocar 2 Pioneer numa HD 1600, eu não sei não. Mas aqui, eu tô com uma dúvida. Comprei esse mega capacitor tem uns 2 dias. 2 dias. E aqui nele tem 2 LEDs. Eu vou ligar aqui e vou mostrar. E esses LEDs, eles ficam ligados direto. Eu já vi vídeo no YouTube desse mesmo mega capacitor, que esses 2 LEDs ficam piscando em vez de ficar todo aceso. Eu queria saber se alguém sabe como é que eu faço para mudar isso. Em vez de deixar ele só aceso, deixar os 2 piscando. Eu não sei isso aqui, ó, vai dar pra ver, porque essa câmera aqui é horrorosa. E tem tipo um quadradinho aqui, ó, aberto. Não sei se é pra mexer, mas sei lá. Se alguém souber, tiver mais experiência desse mega capacitor aqui. Mas agora eu vou mostrar como é que ele fica e mostrar um pouquinho do som também. Ligou.
pra tu. Na cabeça é de pirona, na chota toma tu. E galera, esse é meu primeiro vídeo. Vocês vão gostar. Com o tempo eu vou pegando experiência. Mas se alguém souber como é que faz esses dois LEDs ficar piscando, deixa nos comentários aí, porque vai ajudar demais, hein? Como eu tinha falado, esse fio aqui tá muito fino. Tá muito fino mesmo. Vou ter que colocar um de 20 mm pra aguentar porrada. Porque as fontes, tipo, a fonte tá segurando até uns 12.8. E aqui, ó, o fio não tá aguentando tanto que a TS tá puxando. Tá mandando pouca energia pra cá. Eu vou ter que colocar um vídeo aí. No próximo vídeo eu faço um vídeo novo, se Deus quiser, com a TS 600 o para preto. Ou se não, os dois painéis. Falou aí, valeu.